This edition of Fresh Eyes on Japan focuses on karate. There are 100 million karate lovers around the world. Karate will be introduced at the 2020 Tokyo Olympics. Monique Souza presents the attractions of karate in Portuguese from its birthplace, Okinawa, which karate lovers long to see. Olá, eu sou Monique Souza do Brasil. Eu sou tradutora e locutora da NHK World. Acabei de chegar aqui em Okinawa e foram 3 horas de voo saindo de Tóquio. Abençoada por um clima quente e ameno, cercada por um belo oceano, Okinawa é a principal área de resorts do Japão. O cheiro do mar toma conta da cidade e passa a sensação de Okinawa como uma verdadeira ilha subtropical. Okinawa desperta boas lembranças da minha querida terra natal, o Brasil. E ao caminhar pelas ruas de Okinawa, vejo escolas e centros de treinamento de karatê por todo lado, como por exemplo, essa daqui. Existem mais de 400 escolas ou dojos de karatê em Okinawa. Muitos deles são espaços pequenos nas casas dos próprios mestres. Então, acabei de chegar no dojo de karatê aqui em Okinawa. É a primeira vez na minha vida que eu vou experimentar e ver como que é feito o treinamento aqui no berço do karatê. Então, vem comigo para ver como vai ser. O karatê é uma arte marcial muito popular em Okinawa e o treinamento é quase sempre parte do currículo escolar. Aqui podemos ver muita gente treinando pra valer. Nossa, e tem muitos estrangeiros por aqui também. Na verdade, o número de estrangeiros que visitam Okinawa para aprender karatê está aumentando a cada ano. Atualmente, já são mais de 5 mil deles. Excuse me, where are you from? Colômbia. Colômbia, uau. Wow. Descobri que Okinawa é a raiz do karatê, então quis aprender o karatê tradicional daqui. Legal. E o que você diria que Okinawa tem de especial para quem quer treinar karatê? Bom, eu acho que são os mestres, né? Eles são os guardiões da tradição, assim por dizer. I'm from Brazil. Wow, Brazil? Yeah. I'm from Brazil too. Ah. Prazer. Prazer, Daniel. Monique. Daniel. E você veio do Brasil aqui pro Japão para treinar karatê? Sim. É, o karatê é um dos pilares da minha vida. Sem ele, a coisa desequilibra. Meu compatriota Daniel veio para o Japão há 13 anos, com muita vontade de praticar karatê. E ele vem para Okinawa de 2 a 3 vezes por ano para aprofundar a prática. A conexão Brasil-Okinawa remonta a mais de 100 anos, quando muitos nativos da ilha migraram para o Brasil. 10% dos 2 milhões de nipo-brasileiros são descendentes de imigrantes que saíram de Okinawa. E esses migrantes levaram a popular arte marcial de Okinawa na bagagem. Muitas escolas de karatê foram abertas no Brasil e esta arte marcial japonesa se disseminou em todo o país. Atualmente, cada vez mais brasileiros, como o Daniel, vêm visitar o berço do karatê. Os dojos de Okinawa aceitam com entusiasmo os estrangeiros que queiram aprender o karatê diretamente onde ele surgiu. O mestre é o sensei Morinobu Maeshiro. Ele é uma das grandes referências do karatê de Okinawa. Eu decidi tentar praticar karatê também. Este foi o primeiro treino da minha vida. Eu tentei aprender observando os movimentos, mas... Um,
O karatê é uma arte marcial que honra o kata, ou formas. Kata são sequências formalizadas de movimentos das mãos e dos pés que representam várias posições de ataque ou defesa. O kata é baseado em técnica e postura. Olha pra lá, cruza. Aí define com essa mão e bota essa na cintura. Fecha a mão. Isso, o Ciano tá defendendo o soco. Aí vai dar uma cotovelada assim. Certo? Uma cotovelada assim. Abre a perna, abre a perna. Puxa pra cá. Os praticantes repetem os movimentos até que eles sejam bem memorizados pelo corpo. Mate, cara, safado. Outra mão. Isso. Bacana, obrigada pela experiência. Ah, com certeza. Você já pode ficar com a faixa. Com certeza, já tô... Já está se sentindo melhor? Sim, já tô me sentindo assim bem mais leve. A respiração também, o corpo, né? Você fica consciente de todos os movimentos praticamente. É. Isso ajuda no dia a dia. Você vai subir uma escada, você usa salto alto, escorrega, mas o corpo tá forte, o corpo tá sempre procurando equilíbrio no kata e você usa no dia a dia, escorregão, alguma coisa assim. O primeiro torneio internacional de karatê em Okinawa foi realizado em agosto de 2018. Com o objetivo de preservar o legado da arte marcial original de Okinawa, 3.200 participantes de 50 países e regiões se reuniram para compartilhar seu amor pelo karatê. 13 atletas do meu país, o Brasil, vieram para Okinawa na ocasião. Um dos atletas é uma pessoa com deficiência física. O nome dele é Jonas Amaral de Freitas. Ele perdeu uma perna em um acidente com tiros aos 16 anos. Graças ao encorajamento dos amigos, ele encontrou o karatê de Okinawa, se interessou e passou a se dedicar com afinco a esta arte marcial. Jonas aprendeu sobre a ênfase do karatê na ideia de defesa e assim sentiu uma forte conexão. Desde então, ele não parou de praticar e conseguiu superar as desvantagens. E assim, cresceu nele a vontade de competir em torneios internacionais. Com 3 meses de antecedência, ele foi aceito para participar do torneio internacional em Okinawa. Então, ele estudou japonês, treinou bastante o karatê e finalmente realizou seu sonho. Eu tive a chance de conversar com ele. Eu amo a comida japonesa. Fiquei 15 dias em Okinawa só comendo comida japonesa. Então, Okinawa é um lugar de espírito, de paz, né? Aquele lugar passa uma energia tremenda assim mesmo pra gente. Okinawa é praticamente como um povo brasileiro, é um povo caloroso, a recepção é calorosa. Jonas está planejando participar de torneios de karatê realizados em diversas partes do mundo, depois da bela experiência que ele teve em Okinawa. Este é o dojo, ou centro de treinamento, do Sensei Maeshiro. Eu fui observar a prática matinal do Daniel. O Daniel pediu que o sensei Maeshiro dedicasse um pouquinho de seu precioso tempo para que ele pudesse receber um treinamento personalizado. Daniel quer conscientizar as pessoas sobre os benefícios do karatê. Para isso, ele posta vários tipos de informação sobre a arte marcial nas redes sociais. Ele sempre inclui cenas de treinamento e notícias das competições de karatê. Um primeiro objetivo no karatê sempre foi vir a Okinawa. Se você não entender, através da cultura e o treinamento aqui em Okinawa, você arranha só a superfície do karatê. Eu descobri uma conexão inesperada entre o karatê e o Brasil. Essa viagem foi muito gratificante para mim, pois foi meu primeiro contato com o karatê. Acredito que cada vez mais pessoas devam vir para Okinawa, a terra do coração dos praticantes de karatê.